Welcome. Fashion Mix for you live. Muito boa noite, Luar, mais um Master Mix ao vivo, direto do Rio de Janeiro, aqui com o DJ Júnior Carioca. Hoje já começou bem animado. O Facebook já me derrubou antes mesmo de eu começar o programa, maravilhoso. Mas é assim mesmo. No ar agora, Master Mix ao vivo, com o DJ Júnior Carioca. São exatamente 20 horas e 9 minutos, direto do Rio de Janeiro. Agora sim. Deixando claro aqui que o Facebook já me derrubou antes de eu começar o programa, devido a uma música que eu tava tocando aqui antes. Mas é isso aí mesmo, vida que segue. Master Mix sempre na insistência. Grande abraço, meu amigo Vanilson Ferreira, Rosilene Jesus, lá de Minas. Meu amigo Luke DJ, lá da Master DJ Brasil. Beijo para a Eli Pinto Carioca, meu amigo Marcelo de JPA. Todos que acompanham o Master Mix aqui ao vivo todas as terças-feiras. Hoje tem muita coisa boa, vamos ao som de Incognito abrindo o programa de hoje, com os vocais de Rosalind Brown, Always There. Também vai rolar um pop rock, vai rolar house music como normal. Mas tem aí Passadinas hoje, Drugs and Motion, vai rolar aí London Beach. Vai rolar muita coisa boa, Farian's Cannibal, vai rolar Simple Minds, muita coisa boa, aquela mescla gostosa do Master Mix. Abraço aí, meu amigo Edson Colona, Rosilene Jesus, Vanilson Ferreira, meu amigo Amaury Hoffman, lá de Bangu. Pessoal que acompanha o Master Mix, sempre aquele grande carinho, pessoal acompanhando aqui o seu DJ, trazendo um pouquinho de coisas diferentes para vocês ouvirem. Então, a primeira música do Master Mix hoje vai ao som de Incognito, com os vocais de Rosalind Brown, Ours Daddy, logo após a nossa VHT. Welcome. Fashion Mix for you live.
você está ouvindo Master Mix. At the beginning of my lyric, to be, to bad, to rhyme is not a mirror. To rock, to roll, for soul is what I aim for. Wait till I hit the gold, and that's the top score. Some tits along, others with the ease. To write my rhyme and line, I'm just a cool breeze. Keeping on it, on it, on it, on. So you get the justice, and the job is nearly done. Você está ouvindo Master Mix. Moments, moments are magical, historical, mystical, logical, lyrical, magical moments are meant to be kept. Don't erase them on your brain, I need to eject. I dream a dream, but there's a nightmare inside. It's getting me outside, what's a sight? It's a fight, cause night creeps in. Creeping, creeping, slowly, gassy, frightening, spooky, cause a fight nightmare. Terrorize, poltex came and not went to rise. Open your eyes and realize I'm a dream in disguise. Like Hawk the Slayer, he came and courted. Maggie came, but now she's slaughtered. So don't use, abuse, or lose your right flow takes. Rock the mind to the disc and don't get upset. Rhyme in time for the finest quality. That's the time when you know that you're MC. M-I-K-E-E. Taking it down on Mikey. M-I-K-E-E. We're just taking it down and taking it down and taking it down, Mikey. Taking it down and taking it down and taking it down, Mikey. Taking it down and taking it down and taking it down, Mikey. Taking it down and taking it down and taking it down, Mikey. M-I-K-E-E.
heard a word I said. Você está ouvindo Master Mix.
with those qualities. Every day they teach me more and more. Inside me, I'm all aglow. Every night they think of only me.
Você está ouvindo Master Mix. Você está ouvindo Master Mix.
vindo Master Mix. Fechando a primeira parte do Master Mix Super Classe de Tecnotronic, vocais de Manuela Camozzi, Kid K. Primeira parte do Master Mix. Master Mix hoje que tomou uma foiçada do Facebook antes mesmo de começar. Impressionante. Falou também Incognito com os vocais de Rosalind Brown, I Was There. Também rolou aqui Nomad com os vocais de Shelley Clark, I Wanna Give a Devotion. Rolou também nos sete Pasadenas, I Doing Fine Now, remix de Steve Silk Hurley. Rolou também Diggers on Motion, They Want to Be High Right Now. Rolou também Clubland, com Hold On. E também London Beat com Comeback, super remix de David Morales. Tudo aqui no Master Remix pra vocês. Lembrando que o Master Remix vai ao ar todas as terças-feiras a partir das 20 horas em facebook.com/jrcarioca e simultaneamente com youtube.com/djjuniorcarioca. Hoje eu tô falando aqui com esse microfone do carro da pamonha, porque o meu microfone está lá na Associação de Rocha Miranda. Deixar um grande abraço pro meu amigo Sérgio Oliveira e Leandro Dumont, que fizeram aí a comemoração de um ano da festa Vic Disco Dance. Foi muito legal, rolou nesse último domingo. Bom dia, Alexandre Lara. Participação aqui do DJ que vos fala, Júnior Carioca, dentre outros. Foi muito legal. Parabéns aos meus amigos Sérgio Oliveira e Leandro Dumont. Lembrando que vem a próxima festa Vic Disco Dance, tá entre março e abril por aí. Maiores informações eu vou dando aqui.
pra galera que quiser curtir aqui no Rio de Janeiro, na Associação de Rocha Menor, Superfesta Vic dos Codés. Tá ok? Vamos lá, seguindo o Master Mix, já tá aí, já no... Passou do horário, graças ao nosso querido Facebook. Logo após a nossa VHT, vamos ao som de Earth com So Slow It Grows, um pouco de synth pop pra galera. Depois vai ter um pouquinho de pop rock pra vocês. Logo após a nossa VHT. We play the hit. And now, this week's number one. This week's number one hit. Master Mix. Porra, não, vou ter que responder o Alex Cunha. Porra, pior que não é sacanagem, não. Pior que é verdade. Eu tive que roubar lá da minha mãe, cara. Que sacanagem isso. Tudo culpa do Sérgio Oliveira, esse podrito. Mas é tudo ao vivo aqui, feito com carinho pra vocês. Vamos lá, de novo. Logo após a nossa VHT com Oh, So Slow It Grows. Sem frescura, Master Mix. We play the hit. And now, this week's number one. This week's number one hit. Master Mix. Slow, so slow, and so it grows. Slow, and slow, and so it grows. Slow. It's just for now. Even if you're
está ouvindo Master Mix.
Live. We'll be right back.
Muito bem, fechando a segunda parte do Master Mix. Esse microfone horroroso. Peguei lá com a rainha do karaokê, Neidinha de Pelúcia, lá de Itaquera. Fechando aí o som de Blood Staple. Com os vocais de Jay Mond. We Got To Be. Antes falou também New Order com Perfect Kiss. Depeche Mode com Behind the Wheel, Super Remix de Shipwreck Bonnie. Rolou também Africa Bambaataa de Sonic Force com Don't Stop. Planet Rock, Super Remix de Eric Cooper, de 92. Rolou também OMG Pandora's Box e abrindo com Soul Slow Glows. Lembrando que o Master Mix vai ao ar todas as terças-feiras a partir das 20 horas. Em facebook.com/jrcarioca, simultaneamente com youtube.com/djjuniorcarioca. Master Mix hoje foi derrubado pelo Facebook antes mesmo de começar, mas faz parte. O Facebook tá horroroso. Deixa um grande abraço pra minha amiga Elaine Soares. Beijo, saudade. Rosilene de Jesus, Aca Sininho. Meu amigo Vanilson Ferreira. Meu amigo Andrei Brandão, Alex Cunha. Hoje tem uma moqueca gostosa aí, ó, depois do Master Mix aí. Feito pro meu amigo Alex Cunha. Grande abraço, meu amigo. Abraço pro meu amigo Alexandre Ribeiro, Aca Dundum. Meu amigo Marcelo, lá de JPA. Grande camarada do Uber. Meu amigo Carlos Azevedo. Glauber. Grande abraço. Abração pro meu amigo Igor Assis Acagotícula. Deixar um grande abraço para meus amigos Sérgio Oliveira e Leandro Drummond, da festa Vicky Escondense. Teve comemoração no último domingo de um ano da festa Vicky Escondense. Foi muito legal, um ambiente maravilhoso. As pessoas super animadas. Foi uma tarde dançante, foi muito legal. Ok? Lembrando que vem a próxima Vicky Escondense em março ou abril. Manda informações aí pelo Facebook, vou passar também, junto com meu amigo Sérgio Oliveira. Vamos lá, seguindo o Master Mix, já na correria. Próximo bloco do Master Mix, dá o som de Peter Gabriel, um pouquinho de pop pra vocês. Eu espero que o Facebook não dê mais uma foiçada. Vamos lá, logo após a nossa VHT, com Peter Gabriel pra vocês. Welcome. Master Mix for you live. Está ouvindo Master Mix. Train.
Você está ouvindo Master Mix.
está ouvindo Master Mix. Você está ouvindo Master Mix. Don't you
você está ouvindo Master Mix. Bem, fechando a penúltima parte do Master Mix, é o som The Clash, Rock the Casbah. Rolou também Sid Lauper, rolou Simple Minds. Rolou Peter Gabriel. Momento pop rock aqui no Master Mix. Master Mix hoje patrocinado pelo microfone do karaokê da Neidinha, rainha do karaokê lá de Itaquera. Um abraço, meu amigo Igor Assis, Aka Gotícola, Andrei Brandão, Aka Jami. Abraço, meu amigo Alessandro Ferreira, Alex Cunha, Vanilcio, Sininho, lá de Minas. Neidinha de Pelúcia. A todos que acompanham o Master Remix ao vivaço, diretamente facebook.com/JRCarioca e simultaneamente com youtube.com/DJJuniorCarioca. Master Remix hoje já tomou uma foiçada no início, antes de começar, mas tudo entrando nos eixos. Vamos para a última parte do Master Mix. Ao som de Huffneck. Com Everybody Be Somebody. Super remix de Masset Work. Para vocês. Beijos para Ellen Pinto Carioca. Lembrando que o Master Mix vai lá todas as terças-feiras a partir das 20 horas. Diretamente do Rio de Janeiro, aqui com o DJ Júnior Carioca. Vamos lá com o Huffneck, abrindo a última parte do Master Mix logo após a nossa VHT. We play the hit. And now, this week's number one. This week's number one hit. Master Mix.
Você está ouvindo Master Mix. Você está ouvindo Master Mix. We'll be right back.
Você está ouvindo Master Mix. We'll be right back.
Master Mix. For you live. Muito bem, chegando ao fim mais um Super Master Mix. Ao som de Saint. Dance with me. Master Mix hoje patrocinado pelo karaokê da Neidinha. Microfone da Tectoy horroroso. Tudo culpa daquela coruja desarrumada. Enfim. Pessoal, chegando ao fim mais um Super Master Mix. Sempre uma diversão e sempre uma aventura, né? Hoje foi. Foram várias aventuras. Mas faz parte. Sempre fez nesses anos todos, senão não tem graça. Grande abraço a todos aí no chat, o pessoal que também está ouvindo pelos seus smartphones. Master Mix ao vivo aqui para vocês, direto do Rio de Janeiro. A Neidinha tava falando aí. Eu não posso nem virar por causa desse microfone maldito. O Léo tá configurando, vai arrumar lá o estúdiozinho dele lá. E quando estiver pronto, nós podemos fazer um link aqui, Master Mix ao vivo. Com certeza, com o Léo Machado. Assim que tiver tudo preparado lá, aí nós fazemos um link. Rio de Janeiro, São Francisco. Tocando só cebosidades. Porra, sacanagem, eu fui tocar um house metidinho hoje, o Facebook me deu uma foiçada. Se eu tocasse alguma coisa do Planet Beat, não aconteceria isso, né? Pessoal, lembrando que Master Mix vai no ar todas as terças-feiras a partir das 20 horas com o seu DJ Júnior Carioca. Não com esse microfone da Tectoy. Trazendo aí muita música pra vocês curtirem. Levando um pouquinho de alegria pra vocês. Grandes clássicos e novidades também aqui no Master Mix. Sempre divertido e engraçado, o pessoal aí no chat, brincando, zoando, perturbando, me sacaneando também, né? Hoje eu mereci, né? Porra, Léo, eu sacaneei tanto o Elson. Ah, que merda que eu me meti. Essa transmissão por esse microfone vai pro meu amigo Elson Cabral lá de São Paulo. Homenagem a ele. Me esperei nele. Pessoal, grande abraço, uma excelente semana a todos. E até a próxima terça-feira com mais um Master Mix. Se Deus quiser, sem o microfone na Neidinha. Pra quem não sabe, a Neidinha é a rainha do karaokê lá de Itaquera, São Paulo. Beijo para a Rosilene Jesus Aca Sininho, lá de Minas. Meu amigo Vanilson Ferreira, meu amigo Alex Cunha, rei da moqueca. Lá no Espírito Santo, a todos que acompanham o Master Mix, sempre aquele grande carinho, beijo no coração e até a próxima terça. Fui! Welcome. Master Mix for you live.